Rádio Bandeirantes. Conversinha ao pé do ouvido de hoje. O Sérgio Ruiz faz uma colocação pra gente aqui, interessante pra gente desenvolver um pouquinho. Ele tem indagado, segundo ele, a várias entidades que praticam a filosofia espírita com relação a uma dúvida que ele tem, né? E os espíritas dizem que a passagem do espírito na Terra é parte do aprendizado para se conseguir a sublimação, e que isso se dá através da reencarnação, onde ele consegue débitos e créditos que fazem parte da caminhada evolutiva. Não está errado, não é assim. Aliás, eu não sei o que está certo, né? Eu evoluo de erro em erro e de falha em falha. Eu duvido que você não seja a mesma coisa, o Sérgio Ruiz. Porque a humanidade inteira, aquilo que é relativo, não pode evoluir de forma absoluta. Não tem jeito. É inviável, sob a ótica da lógica, não tem jeito do relativo evoluir de forma absoluta. Então, aquele que diz eu tenho certeza, já está errado. Ele não pode ter certeza de alguma coisa, porque tudo é relativo, que coisa. Agora, você pode adotar aquilo como verdade até que alguma verdade melhor ou mentira menos pior derrube aquela coisa que você acha que é verdade. Verdade é o que nos convém. Verdade é o que nos convém. Convém a você acreditar numa coisa? Então, aquilo você acredita e aquilo convém a você. Então, é a sua verdade, né? Um dia a sua verdade muda, porque convém a você outra coisa. Você acha que é bom para você mudar a sua verdade. Se você tirar o direito da pessoa de ter a verdade que ela pode ter, que ela pode alcançar, segundo a cabeça que ela tem, né? Você está promovendo algo totalmente injusto, né? A gente tem que dar chance às pessoas de evoluírem. Então você joga as coisas para as pessoas metabolizarem aquilo e escolher o caminho a seguir, né? Então todas as escolas esotéricas, todas as sociedades esotéricas do mundo inteiro trabalham dessa forma, sabendo ou não, tendo consciência ou não disso, né? É por isso que cada uma delas tem que supor que tem a verdade. Supor que aquela verdade delas é o que convém àquele grupo que se reúne ali para estudar aquelas determinadas coisas, né? O Espiritismo, por exemplo, é um movimento que merece todo o respeito. Mas eu tenho muitos amigos espíritas, né? E de grande valor como seres humanos. E tem espíritas, por exemplo, na maçonaria, tem espírita em outras sociedades esotéricas também, porque não há incompatibilidade, não sei, depende da cabeça de cada um também, né? E realmente a passagem nossa aqui, a Terra é uma escola de aprender a viver, então o espírita dá certo. Agora, o problema maior, a discordância que eu tenho com a filosofia espírita, né, é que a teosofia explica de uma forma diferente, que me convém melhor acreditar que seja assim. Nós nascemos num plano chamado físico, mental, abstrato. Estou repetindo isso aqui pela enésima vez. Nascemos num plano chamado físico, mental, abstrato. Como somos criados por anjos, né? Ou seres alados, que se convencionou chamá-los de anjos, né? Por isso que eles têm esses nomes, né? E cada um é numerado também, etc. Nós somos anjos caídos, porque do jeito que você nasce sem experiência do bem e do mal, né? O espírita, por exemplo, não considera muito a experiência do mal. Ele não considera muito essa experiência. Tanto que ele acha que a gente tem que partir para evoluir do lado do bem. Como as religiões, por exemplo, querem acabar, a maioria delas, com o mal. Elas não sabem que ao acabar com o mal, você estará acabando com o bem também. Porque é uma polaridade que existe desde o surgimento da vida nos universos, né?
Você tem um primeiro momento em que o Deus imanifestado, ele não tem qualidades, ele não tem tamanho, não tem forma, não tem espaço, não tem coisa nenhuma, porque ele não tem, não pode ter qualidades, por isso que ele é absoluto. Se ele é absoluto, ele é único. Se ele é único, você não pode dizer que ele é bom, ele é fiel, ele é bonito, ele é alto, ele é baixo, ele é uma luz, ele é isso, ele é aquilo. Ninguém sabe o que ele é. Então, se você quiser chamar de divino, Espírito Santo também, sei lá, batize com o nome que você quiser, que ele não fique com raiva, não. Porque você é filhote dele. Você sai do seio dele e para o seio dele você volta um dia. Como é que ele pode acabar com você? Não tem sentido. Não é proibido você ir atrás para querer saber quem ele é, onde é que ele está, etc. Porque muitas vezes você, para servir bem a uma pessoa, servir bem a um patrão, você tem que conhecer melhor o patrão. Quando você descobre que o seu patrão é ladrão, é isso, é um cachorro sem vergonha, você vai servir aquele patrão como, né? Você cai fora e vai procurar uma outra empresa onde não tem tanta cachorrada, tanta sujeira, tanta corrupção, né? O mesmo também numa profissão que você venha exercer, seja ela qual for. Você entra pra polícia, não dá certo, cai fora. Aí você vai dar aula não sei onde, você acha que também não serve, cai fora, até você achar o nicho que você precisa, o cantinho que você precisa para soltar a sua personalidade, a sua maneira de ser, né? Eu tô fazendo aqui uma defesa do espiritismo sem procuração, claro, né? Se acabássemos com o espiritismo, o que nós poríamos no lugar? Hoje você tem escolas espíritas extraordinárias. Nós temos uma universidade espírita, né? Que é uma das primeiras a conseguir mestrado estrito senso em direito no interior de São Paulo, por exemplo, e no interior do Brasil. É a Univem, Universidade de Marília, né? E cujo reitor é um grande amigo meu, um grande espírita, Dr. Luiz Carlos de Macedo Soares, né? A gente fala com grande prazer esse nome, porque é uma pessoa que a gente conhece há tantos anos e nunca foge daquele ideal espírita, daquele ideal de fazer o bem e tal, etc., né? Então, o que a gente poria no lugar? As pessoas, elas precisam ser valorizadas, são valorizadas, geralmente, em termos sociais, por aquilo que elas representam para a própria sociedade, pelo resultado dos seus atos, né? Porque o resultado também de seus pensamentos, quando você pega um ideólogo como um Karl Marx, né? E que fez vários fãs aí pelo mundo afora, um René Descartes, racionalista, um Platão, anterior a todos esses aí, que veio influenciar os posteriores a ele, vai por aí fora. Se você segue uma filosofia daquela, é porque você está vendo que aquele ideal, você está percebendo que aquele ideólogo bate com a sua maneira de pensar. Até que um dia ele não venha bater mais. Então você está precisando de uma verdade melhor ou de uma mentira menos pior. Você está entendendo, Sérgio Luiz, né? Agora, a maneira de ver da Sociedade Brasileira de Eubiose, dos ensinamentos do professor Henrique Zé de Souza, que diverge um pouquinho também, um pouco, muito pouco, do que diz Helena Blavatsky, apesar de que a Eubiose também, num passado ainda relativamente recente, era a Sociedade Teosófica Brasileira, enquanto a de Blavatsky, Sociedade Teosófica Internacional, né? Uma sociedade de grande valor e de grande conhecimento, né? Blavatsky foi uma espécie de avatar feminino aqui na Terra, uma coisa fabulosa, né? Pois bem, de acordo com os ensinamentos do professor Henrique Zé de Souza, a pessoa nasce no plano físico manásico e, como ele é criado à imagem e semelhança, se você tivesse visto o que eu vi no Sol, né? E que já contei isso aqui várias vezes, ou noutros planetas, você vai ver que a cara daquele que é o Sol, ou do Arcanjo Micael, digamos, é enorme, tem bilhões de quilômetros de altura, de largura e tal, aparência de 33 anos para dar o Arcano 6, né? Que tem ligação também com o grau 33 da própria maçonaria, né? Esse arcano 16, esse arcano 6, né? É o chefe desse sistema evolutivo, desse universo nosso. Daí ele ter expulsado o Samael do trono, estrela de 5 pontas, enquanto ele é o de 6, né? Mas ele tem o plano cósmico na mão,
aquele que arrasta a humanidade é o Estrela de Cinco Pontas. E aquele que é responsável direto por todo o julgamento da humanidade, o fiscal maior, o grande executivo desse momento, é o quadrado. Daí o princípio da quadratura desse círculo que hoje em dia é a Terra, né? Que na verdade é um chakra cardíaco do Arcanjo Rafael, como já disse várias vezes aqui, que exerce a função de Noé ou de Melquisedeque. Os nomes são a mesma coisa, se referem ao mesmo ser. Noé é um nome duplo também, No e É, Senhor das Duas Faces. Aí, se tem duas faces é porque tem o bem e o mal, né? Você não pode dispensar o mal. Se acabar com o mal, você cai no absoluto, aí acaba toda a vida no universo inteiro, né? Porque o absoluto não pode ter qualidades, né? Mas lá dentro dele, ele sabe muito bem que para que haja evolução, você tem que ter termos de comparação, né? Você olha para uma coisa e compara com outra, né? Se você tem uma estatura mediana, você olha uma pessoa alta, você fala, bom, eu sou mediano porque ela é alta. Aquele ali é baixinho, né? Mas o ser humano, como é criança ainda, ele passa a discriminar. Aí é que está o problema, né? Então, de acordo com o ensinamento do professor José de Souza, você é criado num plano físico manásico, de manas, maná que cai do céu. Então você vai caindo do céu aqui para poder alimentar-se de experiências. O maná que cai do céu se alimentando de experiências. Esse é o sentido mais correto do maná. E não fruta pão para encher a barriga da gente, né? Isso você planta na terra aqui e enche a sua barriga de feijão, arroz, sei lá o que mais que você queira, né? Bom, então, aqui na Terra, você é regido por uma lei chamada Lei do Karma, né? Essa lei, ela é para o pessoal da Terra, mas é também para todos os reinos da natureza, tudo enquanto é coisa viva, os metais, tudo que você possa pensar é submetido a karma, né? E tem gente que diz que isso aí vai mudar para Dharma. Ó, que Dharma, coisa nenhuma, vai continuar karma aí por setilhões de anos ainda, né? Dharma é a lei, é o segundo trono, né? E o próprio Dharma, né, só existe porque existe a polaridade, né? Bom, então no primeiro momento, você tem a primeira encarnação, você vem aqui. Vamos supor que você tenha uma grande experiência sobre o mal. Você mata, assassina, estupra, faz o diabo a quatro aqui na Terra. Portanto, você desequilibra o seu karma, que é crédito e débito, e você fica com débito, né? Com débito de coisas positivas ou boas. E com crédito de coisas negativas ou más. Porque você é filho de Deus praticando o bem ou mal, não adianta, né? Aí você morre, desencarna aqui. Você volta lá à casa paterna. Você perde o corpo físico vital. Depois você cai no mental concreto, você cai no mental abstrato, você já está em casa onde você nasceu. Ali você leva como se fosse um jarro de experiências, né? E deposita naquele corpo que é você mesmo, que é uma estrela brilhando lá em cima, e já se preparando, porque ali já estão preparadas no máximo 777 encarnações. É uma tecnologia infernal que envolve até naves espaciais, mas deixa pra lá, né? Então, num segundo momento, você volta para a Terra. Como você desequilibrou no sentido negativo o karma, você vai ter que tentar equilibrá-lo, né, pelo positivo. Mas como o desequilíbrio foi muito grande, você volta um santinho na próxima vida, né? Mas santinho também não presta, porque é inocente, é bobão, ele não tem experiência do mal, né? Então você fica aqui santinho, um médico maravilhoso, uma criatura sensacional e tal. De repente você é morto aí com 359 tiros e meio na cara, né? E vai pros quintos dos infernos, volta aí, volta lá pra casa, paterna sua. Pronto, aí você vai curtir a terceira encarnação. A terceira encarnação, você que teve uma encarnação como muito bonzinho e teve outra como muito malzinho, aí pronto, você é uma pessoa equilibrada. Há um equilíbrio aí, ó. É um equilíbrio dinâmico, né? Aí você pode ser, quem sabe, um grande político, um grande presidente da república, né? Um grande pastor de uma religião qualquer, ou outra coisa qualquer, não sei, né? Talvez você demore mais encarnações, eu estou supondo três, né? E assim vai até você completar
no máximo 777 encarnações, que é a encarnação a dar com pau, hein? Se você chegar lá nas 777 e não tiver alcançado o patamar exigido das mônadas na Terra, aí você se lasca. Aí você se lasca, você perde a unidade. Mas não dói, você volta para de onde você é matéria primordial lá. Tiraram uma porção dela e fabricaram você, né? Você volta ali para dentro, acabou. Não tem céu, inferno, como o pessoal fala aí, do jeito que o pessoal fala. Tem um curralzinho aí de almas, né? De gente renitente que não vai de jeito nenhum. Fica ali alguns milhões de anos até poder ser reaproveitado num outro globo, né? Mais atrasado e tal, enquanto você vai na frente, né? Eu mesmo, lembrando de 59 vidas que eu tive, eu me reencontrei com uma pessoa que conviveu comigo. Ele está num outro plano hoje em dia, ele é um ressuscitado. Eu me encontrei, não posso falar o nome dele, eu me encontrei com ele num determinado local e descobri que ele me passou em termos evolutivos, né? Eu ainda estou aqui e ele já está lá em cima subindo a escada de Jacó. Que legal, né? Quer dizer, eu devo ter dormido no ponto, bebi muita pinga, dei tiro, fiz isso, fiz aquilo. É por isso que a pessoa já mais velha, ela é mais complacente nos seus julgamentos, né? Não quer dizer que você deva aceitar um cara que tem mau hálito, um cara que está pentelhando a sua vida. Não é isso. Isso é religião, é cristianismo ou budismo, ou sei lá que diabo de religião seja, né? Mas não é isso que eu estou dizendo, né? É você chegar a um ponto de equilíbrio em que você atinge aquilo que o Buda chamava. Eu não sou budista também não, viu? Aquilo que o Buda chamava de o caminho do meio. É esse, nem esquerda nem direita, mas o meio. Mas não é ficar em cima do muro também não, é difícil entender isso, né? Deu para entender alguma coisa, Sérgio Ruiz?